Boa tarde, nível 2. Vamos fazer mais uma aulinha hoje? Hoje você vai usar o seu livro de experiências, volume 2, tá bom? Vamos abrir lá na página 12 e depois seguir na 13 e 14. Na página 12, tá? Tem um poema do Sérgio Meurer que diz assim no título: Pequeno ou Gigante? Vamos conhecer esse poema? Na história de Gulliver, o herói viajante às vezes parecia pequeno, às vezes parecia gigante. Quando foi parar numa ilha com gente em miniatura, Gulliver parecia um gigante com muitos metros de altura. No outro lugar, sua estatura ficava tão pequena que até cabia na mão de uma menina. E não é que a gente parece Gulliver a cada instante? De um jeito parece pequeno, de outro parece gigante. A gente parece gigante quando dobra o papel para fazer um avião. Parece que tem um jato bem na palma da mão. Perto de um avião de verdade, a gente fica pequenino, como se fosse um mosquito ao lado de um passarinho. A gente parece gigante quando faz na areia um castelo. As torres só alcançam a altura do nosso joelho, mas perto de uma montanha, a gente parece confete, pequeno que nem formiga passeando no tapete. Ah, então diga o que parece, nem que seja num instante. De um jeito, não fica pequeno. De outro, parece gigante. Agora vocês vão completar a lista com outras palavras que rimam. Vamos completar. No primeiro espaço nós temos pequenina, menina. O que será que rima com pequenina e menina, que tem o mesmo final? Quem pensou bailarina? Muito bem. Pequenina, menina, bailarina. Quem pensou aí vacina? Também. Pequenina, menina, vacina. Pense mais um pouquinho. Com certeza você vai encontrar outras rimas para a pequenina e a menina. Agora nós vamos para o segundo quadro, que está escrito miniatura, altura. O que que você acha que rima com miniatura, altura? Ah, se você falou escultura, escultura rima com miniatura e altura. E se você falou bolo? Não, bolo não. Mas se você falou isso que está caindo pelo bolo, que se chama cobertura, aí sim ele rima. Então, miniatura, altura, que é a nossa régua aqui, ó, da girafa, igual tem na nossa sala, só que é de criancinha subindo a escada, né, para medir a altura. E agora, escultura e cobertura. Não é bolo, tá bom? É cobertura. Delícia, hein? Mas vamos mudar de assunto. Vamos lá. Agora, esta é muito fácil. Ó, o último espaço. Avião, mão. Calma aí, com certeza você já encontrou muitos, né? Vamos ver se vai ser igual o da professora? Vamos lá. Avião, mão, coração. Quem aí conseguiu falar, encontrar o sonzinho do coração que rima? E caminhão. E tem outros, né, que vocês com certeza devem estar falando aí na casa de vocês.
Vamos lá, dando continuidade agora na próxima página. Na próxima página está escrito assim, ó: sou um gigante. E agora, que tal se sentir um gigante? Vamos lá, pegue as pecinhas do engenheiro, pequeno engenheiro, e faça uma cidade linda, maravilhosa, com muitos lugares. Use também os seus brinquedos, pode pegar boneco, boneca, carrinhos, personagens, animais, e faça uma casa, uma cidade maravilhosa. Depois você vai brincar de ser gigante, você vai andar nessa cidade, tomando muito cuidado para não destruir, certo? Porque um gigante tem que ser um gigante bom, tá bom? E continuando a brincar, agora você vai fazer uma amarelinha. Ah, mas essa amarelinha não é igual a que a gente tem aqui na escola ou a que você já desenhou aí na calçada da sua casa. Essa amarelinha, ela é diferente. Ela é uma mini amarelinha. Quer dizer que você vai poder brincar no seu quarto, na sala, na cozinha, onde você quiser. Por quê? Porque você vai fazer ela com... Você vai pular com os seus dedinhos, tá bom? Então, retire lá do material de apoio, complete com os números, né? De 1 a 10 e brinque bastante. Só não esqueça de uma coisa, hein? Guarda ela para depois a gente guardar no portfólio, tá bom? Então, hoje foi isso, tá bom, nível 2? Beijos e até a próxima aula. Contada por Maurício de Souza. Capítulo 1. Sonho de menino. Gulliver é um menino órfão que sonhava conhecer o mundo e viver grandes aventuras. Seu brinquedo predileto era um barquinho de madeira, que ele imaginava ser um belo navio, e do qual, claro, era capitão, sempre a explorar novos lugares. Quando cresceu, ele arrumou um emprego como ajudante de ferreiro. Gulliver era um rapaz muito forte e prestativo. Todos gostavam muito dele. Capítulo 2. Marinheiro eu sou. Um dia, um navio maravilhoso atracou no porto. Gulliver ficou empolgado com a novidade e foi ver o barco de perto. Ao notar o entusiasmo do rapaz, o capitão da embarcação ofereceu a ele um emprego de marinheiro. Gulliver aceitou na hora, afinal, tinha esperado a vida toda por essa oportunidade. Aprendeu tudo rápido e ajudava em todas as funções do navio. O capitão gostou tanto dele que o promoveu a seu assistente. Agora Gulliver já sabia navegar como sempre sonhara. Capítulo 3. Uma terrível tempestade. Certa noite, aconteceu uma terrível tempestade em alto mar. As ondas eram gigantes e muito fortes e destruíram o navio. A tripulação se agarrou aos restos da embarcação para não se afogar. Mas o mar revolto carregou os marinheiros para lugares diferentes. Gulliver foi arrastado para bem longe e chegou a uma praia onde desmaiou de cansaço. Capítulo 4. Não sou um invasor. Ao acordar, Gulliver percebeu que estava amarrado e que dezenas de homens minúsculos andavam em cima dele. Logo viu que tudo naquela ilha era pequeno. Um deles parecia ser o rei, barrigudo, com coroa na cabeça e roupas de veludo vermelho. Ele se aproximou do nariz de Gulliver e falou: Quem é você, invasor? Não pense que vai roubar nosso tesouro. Somos pequenos, mas somos muitos, e você é nosso prisioneiro. Meu nome é Gulliver e não quero roubar nada. Meu navio naufragou na tempestade e eu nadei até aqui. Que lugar é este? Aqui é Lilliput. Então, você tinha um navio?
Quem me dera. Eu era apenas um marinheiro. Mas sem navio não existe marinheiro. Capítulo 5. Acordo e comilança. O rei sentiu sinceridade nas palavras de Gulliver. Então, reuniu-se com seus assessores para discutir e voltou com esta proposta. Se ajudar o povo de Lilliput, nós libertaremos você. Temos sido atacados por piratas e precisamos que alguém amedronte esses homens. O que me diz? Aceita? Aceito. Os piratas vão se arrepender de incomodá-los. Respondeu Gulliver. Então, o rei mandou desamarrar e alimentar o gigante. As cozinheiras do reino trabalharam muito para satisfazer a fome de um rapaz tão grande. Capítulo 6. Piratas à vista. No fim da tarde, todos ouviam as histórias de Gulliver sobre seu povo, sua cidade e suas aventuras no mar, quando um dos soldados gritou: Majestade! Piratas à vista! São dois navios enormes se aproximando! Gulliver andou calmamente até o mar e pegou um navio em cada mão. Os piratas, desesperados com o gigante, corriam de um lado para o outro. Um deles preparou o canhão, mas bastou o dedo mindinho de Gulliver na boca da arma para que ela se explodisse. Em seguida, Gulliver virou os navios de cabeça para baixo e os chacoalhou até todos os piratas caírem na água. Então gritou: Isso foi apenas um aviso, mas se voltarem para Lilliput, sentirão a força dos meus braços. Os piratas nadaram velozmente e sumiram. Capítulo 7. A generosidade de Lilliput. A fama do guardião de Lilliput se espalhou por todos os mares. Mesmo em lugares distantes, ouviu-se falar do destemido gigante. E os piratas nunca mais ousaram passar por aquelas bandas. O rei e seu povo ficaram muito satisfeitos com a coragem e generosidade do seu enorme amigo. Como forma de agradecimento, construir um navio para ele poder navegar para onde quisesse. Capítulo 8. Sete mares, aí vou eu. O sonho de Gulliver enfim virou realidade. Ele se tornou capitão de seu próprio navio e navegou sete mares, conheceu novos lugares e viveu muitas aventuras que renderam muitas outras histórias para se contar. Mas é claro que ele nunca se esqueceu da pequena Lilliput, um lugar de grandes amigos.